Salesmovic chegando com mais um vídeo no canal Davis. E galera, é o seguinte, estamos de volta no ETS2 para a gente estar dando início a mais uma viagem muito top junto com vocês. E caso vocês tenham perdido algum tipo de viagem, algum tipo de entrega, eu vou estar deixando a playlist aqui acima nos cardzinhos completa com todos os vídeos. Galera, antes de começar a falar aqui do que eu tô trazendo para vocês, eu quero lembrar para vocês estarem deixando o seu like, beleza? O seu like é importante demais. Quero deixar para vocês também que deixe o comentário de vocês aí falando sobre os mods, o que você achou do vídeo, se tem alguma dúvida, alguma coisa, beleza? Deixe o comentário de vocês, porque o like e o comentário ajuda e fortalece demais. Quero convidar cada um de vocês a estar se tornando um membro aqui para a gente estar realizando algumas conquistas que a gente precisa aqui para o nosso canal. Isso ajuda demais. Lembrando que também tem o nosso Pix aqui do canal, beleza? Qualquer doação, isso fortalece demais. Tudo na descrição para vocês, beleza? E hoje, turma, eu tô trazendo para vocês aqui, certo? Alguns mods, mais uma vez, naquele estilo em que a gente pode ter o caminhão original e alguns mods pode deixar bem qualificado. Então hoje eu tô trazendo para vocês aqui a Scania R400, estilo brasileirão aí para vocês. Claro que tá meio europeu ainda, porque tem algumas a pintura ainda é original do jogo e tal, mas vocês vão ver que tá bruto demais. Vocês já tiveram até uma pala no começo. Tô trazendo alguns mods que eu acho que dá para perceber aí, tanto no começo do vídeo quanto agora aqui também nos pneus. Vocês estão vendo aí a diferença dos mods, beleza? Na nossa entregazinha de hoje, a gente vai estar carregando. Estamos na cegonha, como vocês podem ver aqui. Estamos aí com quantos carros? 6 carros, beleza? Na cegonha, dando um total ali de... Cadê as toneladas? Cadê? 8 toneladas de carros lá para a cidade de Lipage, beleza? Uma cidade que a gente conheceu, mas eu vou estar fazendo umas marcações para a gente estar fazendo um trecho diferente aqui hoje. 13.810 euros é a nossa entregazinha aqui, show de bola, beleza? Deixa eu tirar aqui, isso aqui não precisa, certo? Pode sair, beleza? Vamos entrar aqui. Estão vendo aí que a gente está utilizando um mod também de layout diferente para os comandos ali, né, dos detalhes da nossa viagem. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, no mapinha, mais ou menos a gente vai estar saindo da cidade de Penevereses. Oita, nome diferenciado. E vamos estar chegando aqui, vamos estar passando aqui, ó, pela cidade de Siaulehau. Não sei se a gente vai chegar a conhecer, creio que não. Creio que a gente não vai chegar a conhecer, mas ó, daqui até a próxima cidade que a gente já conhece ali é trecho diferente, serão 246 km para a gente estar rodando até chegar na cidade de Liepaja, como é? Liepaja, beleza? Só confirmando para vocês, nós estamos aqui na Lituânia e vamos para a Letônia, beleza? Então galera, lembrando para você que está chegando agora, a gente sempre precisa fazer o máximo de simulação total, beleza? Qualquer coisa a gente bota na câmera 2 assim, só para estar mostrando para vocês algumas coisas, mas de resto a gente vai estar fazendo simulação total, beleza? Então eu espero que vocês gostem da nossa viagem, vamos dar início daqui e vamos que vamos. Scania R400, como o próprio nome já diz, 400 cavalos. Aos poucos a gente vai enfeitando aí de Natal, mas vai ter vídeos exclusivos aí, principalmente se tiver evento da SCS, a gente vai estar no Natalzão aí, beleza, turma? E também uma transmissão com 10 marchas, vamos que... ou 12 marchas, desculpe, 12 marchas, vamos lá, vambora. Solta o freio de mão aqui, fica na parte de cima ali, ó. Aê, garoto, vambora, hein? Ó o bruto. Ver a saída aqui, a saída é ali. Boa. Estamos saindo agora da empresa. A gente pode entregar até ali uma quarta-feira, né? Não, quarta-feira é agora. A gente pode entregar na quarta às 1 até as 11 horas ali. Vamos lá, vamos sair pra cá. Ninguém dali. Ninguém aqui também. Vamos que vamos, né? Como eu falei, eu espero que vocês gostem dessa viagem, eu espero que vocês curtam. Mais um vídeo muito top pra vocês aí, tentando simular bem, beleza? Já escuta aí, vou abrir até a janela aqui, ó. Abre lá também. E é isso aí, né? O somzão do Bruto.
sistema aqui é bruto, hein? O sistema é bruto, motor muito forte. E isso é porque é 400 cavalos, hein? 400 cavalos, galera. Um dos motores mais brutos ainda aqui. Beleza? Todos os links dos mods eu tô deixando na descrição pra vocês aí. Vamos, vamos. Levantar a janela aqui. Show de bola, né, galera? Show de bola demais, cara. Caminhãozão escaneazão na R400 tá bruto, hein? Tá bruto demais, galera. Só alegria, né? Vamos entrar aqui à esquerda, tá segurada. Aí, garoto. Tem um bruto vindo ali atrás também. Tem uma cidadezinha aqui, ó, representativa. Quilometragem 50 por hora. Vou botar um pouquinho na câmera de luz aqui, ó. Eita, nós. Acabei passando do sinal ali. Vou colocar na câmera de luz, acabei passando do sinal. Olha o descanazão aí, ó. Aí sim, garoto. Vamos passar pela cidade aqui. A gente já vai entrar aqui, ó. Ó, conhecemos a cidade, hein? Aquela cidade não é representativa, é aquela cidadezinha que a gente ia passar. Eu achei que a gente não ia conhecer ela, mas a conhecemos, né? Eu achei que a gente não ia conhecer, mas conhecemos aí. A cidadezinha ali. Melhor pra nós, né? Mais uma cidade descoberta. Uma garagem aqui também pra ela. E a gente entra aqui, garoto. Agora aqui a gente pode arrochar o pé, né? E vamos embora, hein? Lembrando aí que a gente tá com os carros. Olha lá, 8 toneladas. Beleza, na parte de baixo aí. Esse layout é legal, né? É um layoutzinho aqui, ó. Fica passando ali na parte de baixo o dinheiro que você está recebendo dos seus trabalhadores, né? Dos seus caminhoneiros da sua empresa. Em cima fica bem discreto ali. Não tudo discreto, mas diferente daquele quadrado que fica ali do lado, né? No canto inferior direito. Mas vamos seguindo aí. Estamos numa área de fazenda aqui. Área bem... como posso dizer? Sempre pra cá, não esquece. Ó, tem umas empresas pra cá também. Área rural, isso aí mesmo. Uma areazinha rural. Da Lituânia para a Letônia. Já vamos entrar pra cá, hein? Conseguindo. Aqui a gente já pega o trevo aqui, ó. Fora do trevo, na verdade, até. Vamos ter cuidado na saída aqui dos caminhões. Olha lá. Caminhão com força, hein? Só se sentiu deixar eu entrar aqui, ó. Vai, não vai deixar nada. E o outro? Vou ter que não deixou mesmo. Agora esse daqui deixou. Um apertado pra caramba aqui, né? Mas valeu, valeu, valeu.
freio antes, um pouco tarde, mas valeu. Vamos seguindo nossa viagemzinha. Faltando ali 135 km, a gente consegue fazer aí de boa. Tem que fazer algum balão lá na frente pra gente cair ali, ó. Aquele lado, hein? É aqui, ó. É aqui, garoto. Dá pra fazer o balãozinho aqui, hein? Não abre ninguém. Opa! Deixa a gente meio tonto, hein? Mas tá valendo. Diferenciada essa entrada aqui. Perigosa também. Sempre dando uma olhada no outro espelho na hora que for entrar ali pra gente pegar em nada, né? Vem o carro pra lá, manter a velocidade. Sai da rotatória, hein? Aí, garoto. Aqui tem outra, ó. Mas aqui é mais pra ônibus, né? Vamos seguindo, galera. Vamos lá. Vou achar a janela de novo aqui pra vocês curtirem um pouquinho aí o som desse bruto aqui. Já chegando na cidade, beleza, pra gente fazer a entregazinha, deixar esses carros por aqui mesmo, né? Faltando agora 36 km até a gente chegar no centro da cidade ali, principalmente na empresa onde a gente vai deixar a entrega dos carros aí, né? Vai estar descarregando, vai estar soltando sua carga, deixando lá. Já era, né, galera? Já era. Que aqui já começa a ficar mais cidadezinha, parecendo mais casas aqui, os casarão também, né? E aqui
mais no centro da cidade. Os carros começam a ficar mais lento para cá. Letônia! Os carros antigos. Aí sim. Olha lá. Já é divisa, né? Entre países. Fronteira, na verdade. Divisa de estado. Olha lá. E parar. Vamos acelerar. Os caras acelerou, vamos acelerar. Os caras devem estar assustados com o motorzão, né? Motor bruto desse. E aqui já é a cidade onde a gente vai fazer a entrega ali. Mais uma vez segurando. Chegar no tio ali. Falta pouco, hein? Falta 9 km. Vou entrar aqui, ó. No centro, né? No centro. Quase que eu passo direto, hein? Só entrei porque eu vi o tio desviando. Eu falei, oxê, esse tio vai pra onde? Aí eu olhei o GPS ali e vi que o tio vai pro mesmo canto que eu, hein? Eu vou passar ele aqui porque ele tá meio lento. Vambora. Ficou de lado agora. Cheio de carro pra cá, hein? Olha o tiozão no conversível. Ah, esse sim, garoto. Cadê nossa entrega? A entrega tá com a gente, né? Cadê o local pra gente tá entregando? Dá uma segurada aqui. Aê, garoto. Vambora. Já vou mandar pro outro lado aqui. Deixa eu entrar pra lá. Enquanto a gente vai passar direto. Que cidade bonita, cara. Já tinha explorado aí, vocês já viram, né? Tinha explorado. Mas não lembrava que era tão bonita assim. Vamos lá. Chegar aqui. Levar do outro lado. Vamos entrar aqui, ó. Local bonito, né, nessas DLC aqui, cara. Muito bem detalhado. Entrega já tô vendo daqui, hein. 2 km. Local da entrega, na verdade. Cheio de linha de trem. Ih, caramba, aqui é contramão. Nossa. Não entendi foi nada agora aqui. Achei que era uma mão só. Tava na contramão ali. Voltei na contramão, galera. Olha os trem lá. Passa por dentro da empresa aí, né? E a entrega já é aqui, né? Essa entregazinha já é aqui, ó. Só chegar ali, fazer a entrega. Finalizar o videozão aí, né? Finalizar mais uma viagem. Mais uma simulação top junto com vocês. Vou mostrar aqui bem. Certinho. Aê,
finalizado. Foi. Vamos lá, né? Aquele esquema básico de puxar o freio de mão, desliga o bruto e faz a entrega, garoto. Então é isso aí, né, galera? Finalizamos mais uma viagem, finalizamos mais uma entrega. Eu espero que vocês tenham gostado, eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueça de estar passando na descrição para estar fazendo o download de todos os mods que nós utilizamos na viagem de hoje. Quero lembrar para vocês também para estar deixando o seu like, porque é muito importante o seu like. Tá deixando aquele comentário, então já viu aí que like e comentário fortalece demais, beleza? Quero convidar mais uma vez vocês a estar se tornando um membro aqui do canal para estar fortalecendo. Tamo junto, tô deixando minhas redes sociais aí para vocês, para estar seguindo lá, beleza? E também tá se inscrevendo para estar batendo os 3 mil inscritos. Tamo de volta, vou ficando por aqui. Um abraço, fiquem com Deus. E Levismovic saindo.